Meu nome é João Souza, eu sou fotógrafo e levo a minha vida produzindo imagens para publicações em livros didáticos, jornais, revistas, outdoor, site e outras centenas de publicações espalhadas pelo mundo que eu nem sei dizer quais são. Eu produzo fotografias e vídeos para serem vendidos em mais de 15 agências de stock fotografia. Antes de fazer essa atividade, eu trabalhava em um jornal diário na cidade de Salvador, na Bahia. Um pouco antes da pandemia chegar, eu fui demitido do meu emprego, por onde trabalhei por 14 anos. Como não achava outro trabalho, resolvi empreender por conta própria, disponibilizando minha arte em uma agência. Como a coisa deu certo, resolvi ampliar meu trabalho para outras agências. Esse canal aqui é o VDS, que é a sigla do meu projeto, Viver de Stock Fotografia. O objetivo é ajudar fotógrafos e cinegrafistas a terem uma fonte de renda fazendo aquilo que nós mais gostamos, contar histórias através de imagens. A fotografia para mim é muito mais que uma paixão incondicional. Essa arte tem me levado a lugares inesquecíveis e eu sou muito grato por isso. Esse é o meu canal, essa é a minha paixão, essa é a minha vida. Venha fazer parte desse mundo.